Fala galera, que nós estamos vendo aí, sim, cara, é meu. Hoje vai estar conferindo aqui no canal Car X Drive 3, cara. O jogo finalmente chegou para celular. É claro que infelizmente ainda não chegou para o Android, só para o iOS e só na Rússia ainda. A gente vai estar conferindo esse novo jogo da Car X Tecnologia, cara. Vamos ver se o jogo é bom. O jogo já está em português, então coisa que mostra que possivelmente ele deve chegar em breve. Aqui a gente tem as opções aqui. Eu prefiro controle assim mesmo. E vamos lá, cara. A gente tem que fazer drift aqui. Já vou dizendo para vocês que eu não sou bom em fazer drift, velho. Se eu nubar aqui, é normal, meu irmão. Já vamos pegar aqui, ó. Eita, cara, aí, menino, o jogo tá bonito, hein, galera. E eu nem mexi nos gráficos, velho. Isso aqui é a primeira cena, já tô acessando vocês em primeira mão. Eu prefiro nubar assim, velho, e testar pra vocês em primeira mão e tal. Ó, tô nubando aqui já. Ih, que isso, o carro quebra, velho. Que loucura, velho. Do que chegar e depois ficar testando. Não, prefiro mostrar pra vocês mesmo, nem por mim que me chamo de noob. A gente vai aqui assim, rapá, testando de primeira. Ok, Arana, tá? Foi bem divertido, é a hora de começar o seu treino de verdade. Vou te esperar em Ebzio. Na verdade, o jogo já estava no máximo aí, não mexi em nada, não tem como mexer em nada e tal. Beleza, isso aqui é o menu principal do game, cara, oferta especial, motor, tem umas coisas pra gente comprar aqui. Já tem a área aqui de tunagem, já tem o nosso carro aqui. Cara, o gráfico tá bonitão, hein, meu irmão? Você tá doido. Cara, quem imaginava que no futuro a gente teria jogos com nível de consoles assim, velho? Isso aqui é nível de console, meu irmão. Olha só o reflexo e tal. Bonito demais, velho. Sério mesmo, tem como a gente ligar aqui o farol. Que loucura, velho. Liga aqui, deixa eu ver. Ah, menino, ó. Que doideira, galera. Pisca alerta, ó. E ligar o carro também, ó. É, menino, eu sou do botão, hein, rapaz. Você tá doido, bonitão. Mas então vamos lá aqui em corridas, cara. Vamos ver aqui. A gente tem o modo campanha, tem o direção livre. Tem outros que vai liberar também aí, de acordo com que a gente vai jogando. Corridas de revezamento. Nossa, tá ruim, velho. Campeonatos, tops, ok, editor de configuração. Então vamos campanha solo, cara. Vamos campanha solo. Ok. Aqui já tem a nossa pista iniciar. E vamos lá, hein, galera, ó. 3, 2, 1... Foi! Rapaz, sério mesmo, o jogo tá muito bonito, galera. Tá, então aqui eu tenho que fazer as drifts. Eu não sei como é que faz, cara. É com freio de mão? Ah, é com freio de mão, beleza. E aqui a gente vai controlando, ó. É, menino, isso aqui vai ser muito fácil não, hein. Eu não sou muito bom em drift não, velho. Vocês vão notar isso aí, vocês já sabem isso aí, né. Quem me acompanha há muito tempo já sabe disso. Ah, galera, com freio de mão, cara. Mete freio de mão aqui, ó. Quem conhece de drift vai falar assim: nossa, AD, você nunca soube o que é com freio de mão, ô, velho. Me dá um help aí, né, velho. Sou Renato Garcia, não, velho. Tá doido? Mas legal, legal, legal. Isso de... Ok, de apresentação. Parece que a gente cumpriu aqui direitinho. Opa, a gente ganhou um carro já, velho? Como assim? Ah, não. A gente ganhou bilhetes aqui pra abrir. Ok, ok, ok. Tá, a gente ganhou uns pontos aqui. Vai, vamos lá, rapá. Dá umas musiquinhas legais aqui. Eu espero que não tenha direitos autorais isso aqui, senão a gente tá ferrado. Pelo jeito, galera, não tem como mudar de câmera. Porque, tipo assim, jogo de drift, assim, a ideia é você fazer drift, né, velho? Não é você fazer câmera. Usar a câmera nem nada. Ok, beleza, parece que... Ah, freio com inclinação de freio, tá. Não, na verdade eu falei asneira, galera. Tem aqui em cima assim, ó. Tem como você mudar a câmera aqui e tal. Tem por dentro, rapaz. Vou ser sincero com vocês que não deve ser muito bom não, velho. Fazer drift sem você ver o carro é meio zoado, né, velho. Eita, já foi, já fiz errado, velho. É difícil, velho. Mas vocês podem ver, cara, que tem vários tipos de câmera diferente aqui, ó. Tem essa por dentro, tem essa aqui, essa por fora. Que isso, velho? Isso aqui não dá nem pra ver direito. Acho que eu até errei, né? Ou vocês podem ver, galera, que tem vários tipos de câmera diferente aqui, cara. Vamos lá, chegar a 110 km aqui. Tem que ser 110 pra fazer a drift com freio de mão. Eita, rapaz, isso aqui é difícil, hein, velho? Ah, mas ainda foi. Olha só, que são as dicas do jogo ainda, né, galera? Mas, ó, tem câmera diferente, rapaz. Tem essa aqui de mais pertinho. Essa aqui eu gostei, cara. Essa aqui mostra bem de cima, ó. Epa, rapaz, eu queria fazer uma drift, ó. Acho que eu consegui, eu acho que eu completei. Era só fazer a drift. Ah, não, tinha que iniciar. Ah, tinha que ser com 110 km, velho. Mas eu acho que deu pra gente passar, não deu? Deu pra gente passar, rapaz. O importante é passar, velho. Tem uma câmera mais de frente aqui também. Há quem goste, velho. Há quem goste dessas câmeras assim. Eu, sinceramente, não gosto. Você não tem controle do carro, velho. Você não consegue enxergar nada nisso aqui. Vamos lá, cara. Aqui tá falando que tem que frear com freio de mão, caso... Beleza, ó. Caso a gente estivesse perdendo o controle, a gente vai apertando o freio de mão. Beleza, cara, passamos. Vocês já estão cientes que aqui não é muito a minha praia, né, velho? Jogo de fazer drift não é minha praia. Só tô trazendo pra vocês verem como é que tá o jogo mesmo. Mas a gente nuba. Mas agora então vamos no modo de aceleração livre, cara, pra vocês verem como é que é. A gente tem aqui Europa, América. Não tem Brasil liberado, aí é foda, hein? Europa. É, cara, isso aqui é legal, hein, velho? Vou pegar a Ásia aqui. Parece ser no Japão isso aqui, né, velho?
Iniciar, ok. Acho que aqui vai ser melhor pra vocês verem, cara, o jogo mesmo, porque aqui é mais livre e tal. Aqui eu vou nubar menos. Opa, tá dando uma cara de FPS aqui, hein, menino. Nem querinha de FPS aqui, hein, rapaz. Ah, menino, o carro até vira. Bom que aqui também a gente pega uma aceleração boa. Ó, esse aqui treinando. É bom pra aprender, cara. Pra mim que é noob é bom aqui, ó. Aqui a gente vai aprendendo a fazer as drifts, ó. Virou, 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 já era. Aqui vai dar mostrar pra vocês melhores as câmeras, cara, ó. Tem gente que tem esse modo aqui e tal. A gente tem, como é que fala? Esse aqui também. Um pouco mais traseira, né, e tal. Cara, o gráfico do jogo tá muito bonito, velho. A jogabilidade também tá boa. Eu que sou noob mesmo. Quem que é bom no drift, rapaz? Vai fazer a festa disso aqui. Tem essa aqui de cima. Essa aqui deve ser muito boa pra fazer drift, cara. Porque, querendo ou não, você vai enxergar mesmo o ângulo, um ângulo maior. Ó, oh, encepei o carro. Eita, matou meu carro todo. Quebrou meu para-choque. O carro fica todo ferrado, galera. Você tá doido, viu, aqui? Caraca, velho. E ó, a gente tem essa outra aqui que é de dentro que vocês já viram. E tal. E também tem essa aqui, ó, que mostra aqui o nosso capô quebrado. Tem uma mais por perto ainda. Uma mais de frente. Essa aqui é como se fosse uma primeira pessoa mesmo. E agora volta pra outra, cara. Não, na verdade essa aqui é diferente, cara. Essa aqui é como se fosse um modo cinema. Tá mostrando um modo diferente, ó. E tal. E agora voltou pra principal. Eu vou ser sincero que eu prefiro essa aqui ou aquela que mostra com um ângulo maior, cara. Bem melhor. O jogo tá muito bonito, galera. Nossa, tô batendo até nas árvores, velho. Mas eu vou treinar mais, cara. Vou treinar mais, aprender aqui, fazer drift, porque jogo de drift não é muito minha praia. Vou trazer pra vocês verem mesmo, mas tá bonitão, rapaz. Lindão. Se sair pra Android, vocês vão gostar, cara. E é isso aí, galera. Esse é o nosso vídeo, conferindo aqui o Car X. Não vou fazer corridinha nenhuma, não, porque tem que jogar muito modo história. Eu trazer esse vídeo pra vocês hoje. Eu falei com vocês que tô indo pra BGS. Eu não posso agarrar muito nesse vídeo aqui, que tem mais conteúdo pra fazer pra vocês durante a semana até minha viagem, fechou? Então, e aí? Você gostou do jogo, cara? Você vai jogar? Você já jogou? Comente pra mim aí. E é isso aí. Esse vídeo terminou. Ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Eu fui.